como criança. Mateus capítulo 18 versículo 3, e disse, em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos fizerdes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. 4. Portanto, quem se tornar humilde como esta criança, esse é o maior no reino dos céus. Precisamos refletir constantemente em como temos recebido ou acatado o reino de Deus em nossas vidas. Jesus afirma categoricamente que só existe uma forma de recebê-lo que possibilita a nossa entrada no céu, e afirma ser com a humildade de uma criança. Pessoas donas da verdade, cheias de conhecimento próprio, cheias de filosofias, cheias de autoconhecimento não têm lugar neste reino. É um reino para pessoas desarmadas, desprovidas da arrogância maliciosa de adultos que já têm na ponta da língua o que pensam, o que esperam, o que desejam do reino. Pois quando abraçamos o reino de Deus, deixamos a esfera humana para nos infiltrar num campo que foge de nossas conjecturas, que foge de nossas regras, que foge de nossas lógicas. O reino de Deus não se enquadra em lógica humana, aliás ele nem cabe em nossa cabeça. Não vem no pacote que presumimos. E faz-se necessário recebê-lo progressivamente como ele vai se apresentado a nós, cada dia mais desarmados da malícia e presunção própria dos adultos e rara em crianças não estragadas pelos próprios pais ou pessoas que vivem em seu derredor. Crianças não têm contra-resposta, João capítulo 3 versículo 4, criança não tem grandes aspirações, são simples nos desejos, são simples nos pedidos, são simples na forma de acatar o que a vida lhes impõe. Pois sabem desde já que não são detentoras de conhecimento, suficiente para argumentar, reclamar ou questionar. Pessoas sabidas demais, espertas demais, cheias de si, tornam-se céticos, tornam-se ateus, tornam-se questionadores de provas contundentes a respeito do Deus que se autodefine como eu sou. Nitidamente recebido e aceito exclusivamente pela fé, sem grandes provas, sem grandes manifestações, apenas pela fé, uma fé racional, mas infantil, que nos leva a confiar no invisível e no intangível, algo que na verdade jamais esteve sob o controle das mãos de qualquer ser humano, por mais poderoso que possa parecer. Ou nos tornamos como crianças, ou jamais conheceremos as maravilhas de um reino feito para os pobres de espírito e humildes de coração, Mateus capítulo 5 versículo 3.